Fala galera! No vídeo de hoje nós vamos falar sobre como criar modelos de e-mail. A sua comunicação com os clientes é uma atividade importante em qualquer cenário de negócios. O Zorro CRM fornece modelos de e-mail para enviar uma mensagem para vários destinatários. O modelo de e-mail também pode ser usado para enviar e-mails em massa para leads, contatos ou enviar notificações por e-mail para os usuários do Zorro CRM ao acionar uma regra de fluxo de trabalho. Para criar um modelo, primeiro nós vamos aqui em configurações. Na parte de personalização, vamos selecionar modelos. Vamos aqui em novo modelo. Selecionamos o módulo para qual modelo será usado. E então a gente pode criar o um modelo de três maneiras diferentes. O primeiro, sendo criar um modelo de e-mail do zero, que é esse aqui. A gente primeiro seleciona. Digitamos o que a gente quer que apareça no modelo. Damos um nome para o modelo. Um assunto, que vai aparecer na parte de assunto do e-mail. E podemos selecionar aqui o que queremos colocar no modelo de e-mail. Então, clicamos em salvar. E aqui a gente seleciona qual pasta que vai salvar. Como eu só tenho essa, vou salvar nessa. E assim a gente cria um novo modelo de e-mail. Ou então a gente pode selecionar um modelo pré-definido. Do mesmo jeito. Aqui tem os modelos que já são pré-definidos. A gente seleciona um. Vai dar um nome para o modelo novamente. Vamos dar o assunto novamente. E aqui a gente consegue selecionar o que a gente quer fazer com o e-mail. Clicamos em salvar, selecionamos a pasta qual será salva, ou então, na terceira opção, a gente pode criar um modelo usando um HTML. Inserir HTML aqui em cima. A gente vem aqui e clica aqui em editar HTML. Aqui a gente consegue criar um modelo com HTML. Clica em salvar, salvar agora. Tem que colocar um nome, adicionar a pasta, e assim a gente viu os três tipos de criação de modelo que o Zorro CRM oferece. E é isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo e até a próxima.